era sócio de um clube náutico de remo. E um amigo meu, lá do clube, tinha uma Harley Davidson. Então ele me ensinou a dirigir aquela Harley. E nós, com um vizinho amigo meu também, nós compramos uma Harley e fomos explorar lá no meio do deserto, lá nas bandas de Tobruk, El Alamein, aquela coisa que podíamos encontrar de souvenir de guerra. Mas que ano isso? Depois da Segunda Guerra, isso? Foi depois, lógico, foi depois da Segunda Guerra. Você foi buscar souvenir de guerra? O que quer dizer? Souvenir Soldado? de guerra. O que você foi Como? procurar lá? O que você foi procurar lá de coisa de guerra? Obuses, insígnias, medalhas, o que a gente podia encontrar, sabe? Tipo lixeiro. Tipo, fazíamos, não posso dizer varredura, que a gente não tinha aqueles aparelhos eletromagnéticos para descobrir metais. Mas encontramos muito shrapnel. Shrapnel são aqueles pedaços de bomba. Quando um obus explode, então parte em pedaços de metal que fica espalhando por tudo quanto é lado.